Salve pessoal, vou aqui conferir a minha pontuação do meu time no cartão FC Vamos começar aqui pelo goleiro Matheus Donelli, menos 1.0 E na defesa de Esquivel, 1.10 Kaique Rocha, 1.20 Kaká, 3.60 E Juninho Capixaba, 4.20 E no meio de campo de Igor Coronado, 2.60 Gustavo Scarpa, 4.40 e Rafael Veiga 3,10. E no ataque de Paulinho 0, Lucero 13,70 e Yuri Alberto 1,35. Yuri Alberto foi o capitão da equipe. E o técnico Rogério Ceni 2,11. E a parcial foi de 36,36. .36. Essa foi a minha pontuação do meu time no cartão FC. E aí, quanto você pontuou, seu time no cartão FC? Deixe seu comentário. Esse foi o vídeo. Obrigado a todos que viram o vídeo aqui. Obrigado a todos que estão no canal. Gostou do conteúdo? Não é inscrito? Se inscreve no canal. Deixa o like. É nó, até o próximo vídeo. Fui!